Eu lembro que a gente tinha chegado bem no. É, nessa parte do. Ó, o jogo carregando. Nossa senhora! Cadê a textura? Cadê a textura? Olha! A roupa do Nathan é assim mesmo? Ou vai carregar as texturas? Olha! Tudo que isso aqui tá feio? Não carregou ainda a. Ah, agora foi, agora sim. Agora a roupa dele tá bonita, que antes, pelo amor de Deus. Vambora! Vamos lá, que nem eu lembro o que a gente tava fazendo antes daqui. Olha quanta gente. O que eu vou passar aqui? Vale a pena continuar o seu PlayStation 2 ou pega um 360? Vale a pena continuar com o Play 2. Vai jogar o que no 360? Não tem nada muito legal pra jogar por lá, não. Ele só anda aqui, ele não faz rolamento. Nossa senhora. Não. É, vamos ter que encarar isso antes de voltar para os Estados Unidos. Poderia ser pior. Poderia ser Arstotzka. Bom. Bonjour. É, os caras estão falando francês. Eu nem lembro o que falar a verdade, que país que eles estão, velho. Tava os lemuri. Eu me remexo muito. Olha lá. Mexendo muito. Olha o macaco! É um lemur, eu falei que era um lemur. Pelo menos o pai tá manjando do tipo de macaco. Ele veio! O que eu ia falar aí? Saber, quando isso tudo acabar, eu vou arrumar um cachorro. Ei, se a gente voltar inteiro, eu compro o seu bendito cachorro. Posso chamar ele de Victor? Claro. Aí, Nate, quer que eu te compre uma dessas? Sério, você tá maluco pra usar uma camisa assim? É igualzinha dele. É igualzinha dele, literalmente. Que é isso? Frango? Tem razão, cheira bem mesmo. Eu só tô indo, viu? Não vai a menor ideia pra onde que eu tô indo. Legal que os caras tão armados mesmo. Poucas ideias. No meio da multidão, ninguém tá nem aí. Vamos ter que entrar furtivamente. Ah, não. Ficou implícito na palavra furtivamente, sabe? Vamos ver por onde que a gente vai ter que dar a volta nessa brincadeira aí. Salve, salve! Seja bem-vindo aí. Se quiser deixar passando, ajuda. Que agora nós temos monetização. Aquela janela ali tá quebrada. É isso ali. Acho que dá pra passar por aqui. Nossa. Vamos lá. Tá tudo bem aí atrás? Vai no seu ritmo que eu vou no meu. Bom, pelo menos tem uma bela vista, né? Vambora. Conseguimos entrar dentro daí. Ok, vamos ver o que temos aqui. É, eu não canso de ficar. Pode falar quem é? Pode, claro, pai. Seja bem-vindo na live. Eu ainda não canso de ficar surpreso com tanto que o gráfico desse jogo é bonito, velho. Quando eu. Tá, o que a gente procura? Boa pergunta. Ué, nem você sabe, quem dirá eu. E. Quando eu olho os gráficos desse jogo aqui, eu chego à conclusão que valeu a pena cada centavo que eu paguei nesse PC, porque o meu PC antigo eu acho que não ia nem abrir esse jogo. Olha que beleza. É uma torre de relógio bem alta. É, já tô até vendo onde que a gente vai ter que escalar pra ir lá em cima. Eba! É aquele começo de puzzle que você olha e dá até preguiça, que você já tá vendo que você vai ter um trabalho ferrado pra ir lá. Pois é. Vambora, né? O símbolo do pirata lá, Edward England. É o mesmo símbolo, já tem. Já, vamos localizar onde que tem que subir já, né? A moeda. Quanto você quer apostar? Tá bom. É, vamos ter que virar o Miranha. Ah, já vamos começar logo um puzzle.
Zodíaco. Olha, leão. Arco de touro. Os quatro círculos. E quatro sinos ali em cima. E essas coisas no chão parecem fechaduras. Beleza. Já vamos começar logo a gameplay com... Pô, mas essa tecnologia dos caras tá... Deixa quieto, elogiei cedo. Liga pro Sam. Tá, escorpião, aquário, leão e touro. Ei, legal. Sam, acho que estamos na torre certa. Nos liga. Mandou o áudio no zap. Não precisamos esperar. Show de bola. Vamos lá que agora é hora de pensar. Agora é hora de ser esperto. Agora fudeu. Porque a escada veio toda cagada. Eu acho que não vai dar pra subir nisso aqui. Será que... Ah, não. Dá sim. Virou um filme do God Ragnarok. Falaram que vai ter série, né? Nossa senhora, calma aí que eu esqueci como é que joga o jogo. Calma aí. Deixa eu lembrar. Eu quero subir. Ah tá, eu tenho que segurar aqui. Eu esqueci os botões. Eu já volto. Não, e ele andando nesses negócios de madeira aqui. Pô, tá de boa. Não tá velho não, isso aqui. Será que se eu pular aqui ele agarra naquilo? Eu tô achando um pouco suspeito. Vou tentar assim mesmo. Ah, nossa. Consegui. Aí, Sully, olha só, o relógio ainda funciona. É, eu percebi. Agora tenta não se prender nessas engrenagens aí. Não pode crer. Tá legal. Vamos. Agora vamos pular na outra engrenagem. Eu tô descobrindo, né? Literalmente, eu sei lá o que eu tô fazendo, velho. Eu não tenho a menor ideia. Bom. Eu passei pra esse lado aqui, mas não tem nada. E eu girei as engrenagens lá em cima. Eu queria ir pra lá, onde tá aqueles pombos ali, ó. Joguei Uncharted 4, nunca joguei. Só Uncharted 3. O 3 eu nunca joguei. Eu vou tentar depois que eu zerar esse aqui. Talvez eu coloque no emulador pra ver se eu consigo... Será que é isso? Acho que eu manjei. Peraí. Acho que eu manjei. Eu vou pular nesse e quando ele estiver descendo eu pulo naquele. Mas eu acho que talvez não dê tão certo assim. Era isso mesmo. Melhor ir logo mesmo. Olha isso, mas eu tô tudo quebrando. Tá. Tudo bem? Tudo bem, hein? E agora? Uncharted 4 é PS4 ou de PC? Esse aqui eu tô jogando no PC. Mas é porque foi lançado recentemente pra PC. Antes não tinha, sabe? Aí quando lançou eu resolvi pegar pra jogar, porque no PlayStation eu nunca tive, né? Aí... Nossa, ele escala isso aqui mesmo, velho. Brabo demais, velho. Okay. Cuidado dos dedos, Nate. Eu vou ficar nervoso? Não, eu tô bem. Confia em mim. Acho que eu já ouvi isso. Rapaz. Sobe essa porra aí, meu irmão. Aê. Que isso, ele é muito brabo, mano. Escalou a... Nossa. Leão. Ok, isso é muito alto. O que aconteceu com o leão? Esse não funcionou, Ned. Vamos ver o diário então, porque eu acho que tem uma ordem certa pra gente. Estátuas apareceram nessa ordem: escorpião, aquário, leão, Taurus, que é o touro. Puta, leão é logo o terceiro, bicho. Ah, pera aí. Como é que eu fecho essa merda? Tá. Vamos continuar subindo, né? O leão é o terceiro. Aqui é o escorpião.
Bora, Nate. Meu Deus, meu. Aê. Calma aí, vamos olhar o diário de novo. Acho que o escorpião é o primeiro, né? É esse mesmo, escorpião e depois aquário. Cara, te conheci hoje vendo as músicas de God of War 3. Aí sim, hein? Beleza. Seja bem-vindo no canal. Depois de Uncharted, vai pra qual jogo? Depois do Uncharted, qual jogo pra live? God of War 3. Beleza, que esse tá certo. Esse é o primeiro. Funcionou. A de escorpião está aberta. Ok, então vamos pro próximo. O próximo é aquário. Então eu devo continuar subindo, né? No mínimo. Aqui tem uma escadinha que desce pra do leão. Tá. O leão é o terceiro, então... Nossa, o foda é se eu tiver que subir e descer. Nossa, aí vai ser duro! Nossa senhora, quase matei. Ah, o doutor é aqui do lado, mas o touro não é o segundo, é o touro é o último. Nossa, agora eu preciso da aquária. A aquária deve ser lá em cima. Ali, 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 ó. A aquária é lá. Ele não gruda aqui. Eu sei que ali é pra descer, mas eu quero subir mais. A aquária ali, porra. Oxe. Ah, espero que você não tenha pé de vidro. Vai! É nóis! Argentina... Nem me fale, eu queria que a França tivesse ganhado. Não queria que a Argentina ganhasse, não. Fino, senhores. Fino nada. Quero que a Argentina se foda. Deu certo? Deu certo. Agora é o leão. Por último é o touro. A Argentina, né? Eu achei que tinha que subir mais, o leão é ali do outro lado, vai ser de boa. Ixi. Nossa, talvez não seja tão de boa assim não. Você vai subir por onde agora, bonito? Não há. É, eu não queria que a Argentina tivesse ganhado não, mano. Como brasileiro, a gente não pode torcer pra Argentina não, não faz nem sentido. O que agora, mano? Eu tô preso? Eu não consigo olhar pra baixo. Não sei se eu descer aqui eu morro. Eu não consigo. Ah, tá. Obrigado por falar, Neita. Beleza, é isso. Depois que eu percebi que ele resolveu me dar a resposta, né? Vamos ver se o leão é o próximo mesmo. É isso aí mesmo, leão. Vamos lá, depois o último é o touro e acabou. Come back to you. Tom. Valeu. Leão tá destrancado. Leão tá destrancado. Deixa eu atualizar o chat. Esse é muito mais fácil se fosse. Oh, não, ali é aquário. O leão é pra cima. Escorpião. Não. Quê? É. É o touro que eu quero, né? É escorpião aqui? Escorpião foi o primeiro, eu quero touro. Touro... Cadê o touro? Tem um bagulho balançando ali, eu acho que é lá que nós tem que ir. Meio que triste. Leão ali... É, o touro só pode ser pra cima, não tem outra explicação. Ai, ai, imagina... Cara, imagina a trilogia de God of War, ia ter o God 1, 2 e 3. É, ia ser bom se fizesse um remaster disso, né? É meu sonho. Vai pulando aí. Isso, moleque. Boa. Vamos, vira o lado, vira, vira, vira. E pula! Puta merda. Nossa, achei que eu ia errar esse pulo. Sully, alguma novidade do Sam? Ainda não. Tourinho? É isso. Deve ter esquecido de carregar o telefone. Tom. Pronto. Filé.
É isso? Nada. Ei, mas tem um sino enorme no topo. Vou ter que subir mais. Pera aí. Eu já tava achando que ia ser a hora de descer, né? Subindo. Opa. Tá bom que eu já sabia que não ia ser fácil, né? Mas vamos ver o registro do diário, né? O Lemur no sino. Quer dizer que pra todos esses, se eu tocar o último sino, vai aparecer o negócio que eu quero, né? Vamos ver se é isso aí, então. Show. Ok, eu tô em cima do negócio de touro. Mano, eu vou ter que subir isso aqui. É muito rápido pra esse cara lá. Tá. Ah, os caras devem chegando depois, né? Depois dessa, Nate, depois de 4 vezes, deve ter ficado surdo mesmo, né? Saudade do sol. É, já os caras aparecem, né? Agora eu quero ver como é que eu vou frear esse negócio aqui pra conseguir usar. Tem uma alavanca gigante aqui, mas... Será que é isso? É isso mesmo. Faz, bora. Vou melhor ir logo. Tá bom, deu certo? Foi divertido. Foi divertido. Vou ter que ir por fora agora? É isso mesmo, nossa, velho. Isso sim é uma bela vista. Quer ver que o relógio vai começar a mexer bem na hora que eu estiver passando? Mas... Será que ele desce? Eu tô com medo de apertar o botão pra descer, ele se jogar e morrer. Ai, ai. Deixa eu atualizar o chat. Melhor série da Netflix pra mim? Eu gosto muito de Breaking Bad. Pior que aqui ele também não desce. Eu tô com medo de apertar pra descer e ele se jogar e morrer. Eu acho que eu tenho que alterar o ponteiro pra depois ir pra cá. Eu tenho que colocar o ponteiro pra ficar certo pra eu conseguir passar, né? É isso mesmo. Tá bom, deles. Isso, beleza. Eu gosto muito de Breaking Bad, eu gosto de Peaky Blinders também. Mas Breaking Bad pra mim foi uma das primeiras que eu peguei pra assistir. Ai! Que conveniente. E agora pra descer ou subir? Eu não sou muito fã de assistir série, pra falar a verdade, né? Eu comecei nesse mundo das séries há pouco tempo. Ah tá, já localizei, tem um negócio da parede gigantesco aqui. Vamos lá. Beleza, deixa eu atualizar o chat aqui. Cara, com você só jogar jogo sério ou jogar jogo de plataforma tipo Crash, Sonic, Mario? Cara, eu tenho interesse em jogar aquele Crash, viu? Mas eu jogo... Eita porra, jogo de tudo um pouco, viu? Assim, a princípio o foco do canal é o God of War, né? Que o povo mais gosta de ver vídeo de God of War. Mas eu gosto de jogar de tudo um pouco. Será que tem um tesourinho pra cá? Ó, que da hora essa vista, mano. Olha, agora que eu parei pra ver a cidadezinha lá embaixo. Os carrinhos passando. O povo lá embaixo parado. Ó, que irado, mano. Eu queria um tesouro, não tem tesouro pra cá. Talvez mais depois, mais pra frente, eu compre aquele Crash, sabe? Ok, Sully, consegui! Que é o 1, 2 e 3, sabe? Um Insane Trilogy. Quebrou. Sully, cuidado aí! Desculpa, a alça quebrou! Desculpa. Nossa, vamos ter que balançar. Normalmente. Vamos lá. É, eu posso já fazer uma votação, mas o povo sempre vai votar em God of War. É pra eu jogar? Meu Deus. Nossa, vai ser azarado, hein, Zé? Sobe, né?
Beleza. Tamo vivaço. Olha a cagada que a gente fez isso aí, mó. Tranquilo. Meu Deus. É isso ali. Merda. Pelo menos consegui abrir a porta, né? Porra. Era uma forma de fazer. Tudo tranquilo? Eu não sei. E aí? Surdo. Vamos. Ei, vamos ver o que vamos o Avery... Certo. É. Vamos tão forte, hein? Ah, deixa eu atualizar o chat. Vamos lá. Ei, olha, a moeda. Você quer? Claro, por que não? Vamos pegar vamos ver o que tem lá embaixo. Torcendo pra achar pilhas de ouro e joias. Sam, finalmente, você tá bem? Vasculhei a minha torre, não achei nada. Bom, a gente tá no lugar cara, certo. Cara, se você gosta de um jogo muito aberto, Crash Insanity, tá modelo de PS2 é uma fácil. Pode crer. Ele tá vindo. F teclado. O teclado faz muito barulho mesmo, não tem jeito. Bom, já começamos a gameplay logo com um puzzle cabuloso. Eu quero o tiro. Vamos ver que horas que a gente vai começar a trocar tiro. Eu acho que eu não vou conseguir zerar esse jogo hoje de jeito nenhum. Já pensei nisso. Ó. Nossa. Chique, hein? São os nossos rapazes? É. Henry Avery. Thomas Till. É, parceiros no crime. Que irado, ó. Vamos ver o que, que é isso. Parece um remo. Tem umas engrenagens lá atrás, né? Os fundadores. Fundadores de quê? A pior caça ao tesouro da história? Símbolos do Avery e do Till. É, mas são um pouco diferentes. É. Eles têm esses padrões de estrelas. Eles giram? Mas pra qual caminho será que eles vão? É, isso parecia óbvio. Oh, mas tá muito? Vamos dar uma olhada? Oh, para uns pirata qualquer... Tá. Parkour é tiro, é puzzle, tudo no Uncharted. Pois é. Mais símbolos. No outro, no, na última... Eldridge, and Bonnie e Christopher Condon. Puta, agora fodeu. Esse aqui não tem... Pera aí, talvez tenha assim. Porque ele fica com a mão na frente, não dá pra ver direito. Será que, tipo assim, ele tem que ficar o oposto? Não, ah, fodeu. Qual seria o nome do próximo gol? Vixe, se tiver um próximo gol, né? Ele fica com a porra da mão na frente, velho, não dá pra ver direito. Pior que agora eu quero saber... O que eu tô confuso é se o lado certo é tipo assim, é que tem umas torrezinhas do lado, né? Agora for Egito, seria legal. Ixi, faço a menor ideia do que eu tô fazendo. Pera aí. Já volto a sair. Então vai lá, beleza. Quando você voltar, tamo aí. Enquanto isso, eu tô tentando descobrir o que é pra fazer nisso aqui. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo olhar o... Porque aqui não tem nada a ver com nada, né? São... Aqui eu acho que é meio sorte. Que eu não consegui notar nenhuma semelhança aqui, pelo menos, de tipo, pra conseguir juntar ali e tal. Sei lá, mano. Não consegui pensar em nada. Tá. É que as torres têm que ficar tipo iguais. Conforme eu for demorando muito tempo, normalmente o jogo ele vai me falar, né? Oh, você tem que fazer tal coisa, Nate. Oh, Nate. Eu acho que pegar um ar, é. Eu tô precisando pegar um ar, porque tá muito quente aqui, velho.
Tomara que mais pra noite fique mais de boa, porque aqui tá muito quente. Vamos lá. Que ele fica com a mão. Eu tô tentando levar em consideração essas torrezinhas que tem em volta, sabe? Mas eu não sei, porque no outro era isso. Agora esse aqui, porra. Não entendi não. Como é que eu saio disso aqui? Porque... eu não tenho como saber nem se um tá certo e o outro não tá. Eu tô tentando olhar em volta pra ver se tem alguma referência, alguma coisa assim pra eu conseguir levar em consideração, mas eu não tô achando. Aqui, nossa, aqui tá muito calor onde eu tô. Nossa senhora. Vamos lá. Ó, aqui tem dois caras. Tem um cavalo, um Pégaso. Isso parece um dragão. E eu tô começando a suspeitar que, tipo assim, essas torrezinhas em volta não tem nada a ver mesmo, porque são todas iguais. Então... tá na hora do jogo me dar dica, porque o jogo, esse jogo é pra gente burra, né? E eu sou a gente burra. Então... tá foda. O que diz? Essas são muitas trocas. Vamos ver onde aquela porta dá.